Tudo bem com vocês? Então, gente, começando aqui mais um vlog. Hoje é sábado e todo final de semana eu gravo um vlog aqui, sempre da obra, do nosso dia, do que eu tô fazendo. Hoje a obra tá meio parada, gente. O tempo tá meio esquisito, ó. Toda hora chuviscando. Eu tô aqui cozinhando macarrão pro almoço. É, meus meninos estão comendo o arroz. Já fiz arroz, né? Meu filho fez o arroz. E um restinho de estrogonofe que eu tinha feito ontem pra janta. A gente não tem jantado, não. Mas ontem eu fiz o estrogonofe. E já tinha arroz e a gente jantou ontem. E aí eu tô cozinhando esse macarrão. E já fiz aqui... o menino fez o arroz. Olha, não sei o que que tá acontecendo, parece que... Mas tá... Não tá papado não esse arroz, assim. Ó, tô até soltando aqui com o garfo. Tá quente ainda, ó. Tá saindo até a fumacinha ainda. Eu vou botar ele ali pra cima da mesa... Aí eu tô fazendo um pouquinho de macarrão pra inteirar, porque eu acho que a minha irmã e meu sobrinho vão vir almoçar aqui. Que minha irmã tá lá na luta com a casa dela, né? Já mostrei vocês um pouquinho lá. Aí eu e meu esposo vamos lá pra ver se ajuda ela mais tarde, se a gente consegue dar uma pintada lá no banheiro com ela, fazer alguma coisa lá, né? Então, ela tá nessa luta lá na casa. Aí eu mandei um peixe lá, meu sobrinho levou um peixe pra ela cortar lá pra mim, limpar e temperar. Que o peixe meu vizinho foi pescar e deu o peixe pra gente. Aí eu pedi ela pra limpar e temperar, porque eu não limpo peixe, nem tempero. Gravando, minha mãe me ligou, tive que parar. Aí eu cozinhei a empinha, ó, a gente hoje tirou aqui a empinha aqui do quintal. Eu botei as fotos lá no meu Instagram, ó, ó aqui. Se você não me segue lá no Instagram, ó, que pia linda, gente. É a vida como ela é, olha aqui, gente, minha cuba que linda. Ai, gente, eu sou muito doida. Olha a fumacinha da empinha subindo. A gente tirou a empinha hoje e botei as fotos lá no Instagram. Então, se você não me segue no Instagram, vai lá e me segue. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo. É Vanessa, underline. Underline é aquele tracinho que fica lá embaixo. Vanessa, aquele tracinho, Rios. Rios, 2008, tá? Vou deixar aí na descrição aí pra você ir lá. Pode me procurar lá que você vai me achar. E eu postei lá no story das fotos lá do empinho. Cada um é imenso que nós tiramos. Aí eu cortei, cozinhei e tá aqui, ó. Já tá aqui. Eu tô com vontade de pegar um e comer com a manteiga. Olha aqui. Que maravilha. Isso aqui é bom. Também tem a lista que eu vou fazer até um bolo de aipim. Tem que tomar vergonha e fazer um bolo de aipim. As meninas aí estão várias receitas de bolo de aipim. Aqui eu vou fazer o tempero do meu macarrão, né? Meu macarrão tá ali cozinhando. E vou, acho que vou fazer uma farofa. Porque minha irmã tava lá ajudando o pedreiro, tadinho. O pedreiro foi lá fazer umas coisinhas lá pra ela. O vizinho lá. Ela tava ajudando, então ela parou agora. Tá dando banho na neném, dando mamazinha na neném. Aí, ela vai trazer o peixe temperado pra gente fritar. Quando ela chegar aqui e for fritar o peixe, vou mostrar pra vocês. Então, até ela chegar aqui, vai dar tempo de eu fazer uma farofa e vou cortar o tempero do macarrão. É isso que eu vou fazer por enquanto. Get away, car top down, and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sending... Agora nós estamos fritando peixe pra almoçar, olha. Só que os peixes tá tudo pequenininho. Aí deu um trabalho pra minha irmã. Olha só, a gente tá fritando aí feijão. Mostrar pra vocês o almoço. As crianças já almoçaram, né? Porque as crianças já se adiantaram. Nós que tava esperando ainda. Eita, brabo. Deixa eu abrir aqui, ó. Aipim, salada, farofa. Agora eu vou destampar que nós vamos... O arroz e o macarrão deve estar até meio frio já. Mas aí misturou com feijão. O feijão tá quente? Olha ali. Neném, ela tá ali, olha. Tem roupa dentro de casa. Vou mostrar o prato do marido, né? Tem que mostrar o prato dessa criatura. Olha o pratinho. As crianças estão ali jogando, ó. A mudança da minha irmã tá ali atrás. E agora nós vamos almoçar. Almoçar. Ó, o peixinho tá pequenininho. Minha irmã sofreu pra limpar. Sofreu pra limpar o peixe? Sofri. Ela, capaz, ela é envergonhada. Capaz de não. Mentira, ela é envergonhada não. É porque eu não faço vocês. Ah, tá. Ó, peixe tá aqui, ó. Tá tampado. Pode estampar. Vai fritar mais? Depois a gente frita mais, tá bom? Vamos almoçar logo.
Gente, vou mostrar pra vocês aqui como é que tá ficando, ó. Ai, minha irmã já pintou. Aí você vem você comprar pra lá, bicho. Comprar aquele negócio e botar ali. Vai ser logo lá na última opção, é barato. Tá pintado já. Pela do lado do xadrez. Pode olhar a bicho que botar na piscada aí do lado. Tá todo mundo aqui conversando. Ela pintou. Você tem? Ela vai limpar aqui ainda a janela. Ó, já deu outra visão, gente. Só de ter pintado já deu outra visão. Vou mostrar o banheiro. Eu tinha o rabicho, né? Minha irmã tá pintando. É. E a capa da máquina? A máquina botou fechadura. Vou filmar o banheiro pra vocês verem. Com vocês, olha aqui onde eu tô aqui, ó, dando uma volta aqui, meus filhos e minha sobrinha aqui na orla aqui, ó, na orla aqui, não é no centro da cidade não, é um bairro aqui, onde minha prima mora, ó. Ali como tem a sede dos pescadores ali, então tem bastante barco, aqui lá atrás é um colégio, é o ginásio do colégio. Ele é amarelo lá atrás. Aqui tudo é a orla aí, a prefeitura fez há pouco tempo, inaugurou o calçadão. Ficou bem bonito, né? Vou mostrar ali na frente, assim, pra vocês, ali tem uns barquinhos. Ali tem, ali na frente vamos até o busto ali do... Tem um busto ali na frente, uma estátua. Vou mostrar pra vocês, vou até ali, com as crianças ali. Estão dando uma voltinha aqui, quando eu não tinha vindo aqui depois da obra. Né? E aí eu vou finalizar... Esse vlog que eu gravei, né? Esse vlog que eu comecei a gravar, que não era para ser finalizado desse jeito, mas devido a algumas coisas que aconteceram, aí eu vou finalizar assim, mostrando aqui para vocês a orla. Que eu comecei a gravar uma coisa, mas deu em outra. Que a gente faz um plano, mas Deus ele faz outro diferente, né? É, olha lá, a gente vai ver bem os barcos, a orla. Vou filmar aqui um pouquinho na frente para vocês. Mais alguns barcos, tem um pedaço gramado. A gente vai chegar ali na frente ali. A gente vai chegar ali no busto ali. Né? As crianças estão aqui mais à frente. Aí filma assim na rua, né? A gente tem que ficar um pouco ligado. Minha cidade ela é uma cidade pequena, tranquila, mas mesmo assim a gente não pode estar dando mole, né? É uma cidade pequena, 100 mil habitantes. Que é um bairro. Toda hora passa guarda, se passar eu vou mostrar vocês. Passa a viatura, mas a gente tem que estar. Tá ligada, né? Que eu passar alguém de bicicleta, então a gente tem que estar olhando. É, olha lá, passou a guarda civil lá. Passou a guarda, vocês devem ter visto aí, eu nem vi. A guarda tá lá, tá? Mas passou tão rápido que às vezes passa devagarzinho, patrulhando. Aí tá, ficou muito bonitinha a obra aqui. A gente passa em gramado, mas até a sujeira aí, né? O pessoal, felizmente, né? Acaba jogando sujeira. Acaba sujando o negócio. Lá na frente tem um pão de onda. Tô vendo uma sirene lá na frente. Ah, é a guarda indo, não é vindo não. Não sei se tava vindo. Aqui é o busto aqui que ficou. Essa orla aqui foi em homenagem ao Oscar Niemeyer, né? Aqui tem esse espaço de madeira. Essas pedras. Aí tem um busto aqui do Oscar Niemeyer. Eu vou tirar umas fotos aqui. Ó. Prefeitura. Aí tem aí, quando foi inaugurado, foi pouco tempo. Ó. Nome da prefeita. Ó. O busto aí do Oscar Niemeyer, eu vou mostrar de onde eu vim de lá, minha prima mora aqui perto, aí eu me dar uma volta com as crianças rapidinho, de máscara, não vou tirar a máscara, criança de máscara, se prevenir, e aí, vou tirar uma fotinha aqui e já volto filmando com vocês. E eu tava gravando um vlog pra vocês, mostrei o almoço, né? E mostrei, tava gravando um pouco lá, eu ajudando a minha irmã a pintar lá a casa dela. Botei a primeira parte do vídeo. E aí eu já tava gravando o segundo vídeo, tava até falando com a minha irmã, né? Que ela pintou lá e ficou tão bonitinha a casa, eu ajudei ela a pintar. E como que dá uma diferença, né? Quando você pinta, só de você pintar, não fez muita coisa lá. Só de pintar já deu uma grande diferença lá no, na casinha dela. Mostrar aqui um negócio que eu vi aqui pra vocês. Não sei se vai dar pra vocês ver. Parece uma casinha. Eu acho que não sei se é um espaço que ele aluga pra festa. Que é tão bonitinho. Tem churrasqueira, tem piscina.
Não vai dar pra vocês ver uma casinha azul. Tô contra o sol, é ali, naquele espaço tampado tem piscina, tem churrasqueira. Pra ver que dá pra vocês verem. Acho que é um clubezinho. Parece ser um clube. Tem piscina, churrasqueira. Parece ser um clube, mas não sei, não tem nome na frente, não tem nada. Ali na parte ali da frente ali, tem tipo um deck ali, uma parte de madeira ali na frente ali. A gente vai até ali, depois a gente volta. E eu vou filmando pra vocês um pouquinho aqui da orla e conversando um pouquinho com vocês pra finalizar esse vídeo. É... Aí o que que acontece? Eu tava filmando pra vocês lá, falei com a minha irmã, falei, pô, que legal, né? A casinha já deu uma outra visão. Eu vou até botar lá no canal, depois quando você trazer as mudanças. E eu vou falar, né, pras meninas que às vezes têm vergonha de mostrar a casa delas, fala que o banheiro é feio, a minha casa é feia, meu banheiro é feio. Porque o que a gente vê aí no YouTube são muitas casas lindas, porcelanato, muita gente faz tudo em casa, aquelas casas maravilhosas, mas a gente sabe que a realidade da maioria das pessoas não é essa, né? A realidade da maioria das pessoas é uma casa humilde, né? E as pessoas lutam muito, batalham muito. Construir hoje em dia não tá fácil, é tudo muito caro. Tudo muito caro. E aí um piso já tá caro, imagina um porcelanato e a mão de obra mais cara ainda. E desculpa, eu tô me olhando porque eu tenho que ficar ligada aqui no movimento. E eu não vou poder ficar olhando muito para a câmera não, tem que estar olhando o movimento aqui que vem atrás de mim, dos lados, tô olhando as crianças, então tem que estar ligada aqui na rua. Vocês me desculpem se eu não estiver muito olhando para a câmera. Então é o que eu tô falando para vocês, é que eu até falei para ela, tão legal, né, você tá pintando a casinha, tá dando outra visão e eu vou botar lá para as meninas ver que às vezes uma tinta, uma coisa pouca, dá uma melhora na casa, né, gente, dá uma outra visão na casa. Tem esse ponto de ônibus aqui de madeira, olha que gracinha, bem feitinho. Tem esse pontinho de ônibus aqui. Ali na frente tem espaço do deck de madeira que eu falei com vocês. As crianças vão lá na frente. Eles estavam querendo tomar banho na lagoa, mas a lagoa hoje está muito barrenta. Não tá limpa, não. Tá muito barrenta. Então nós estamos indo até ali. Eu vou falar para eles dali da metade e a gente volta. E aí eu tava falando para ela que eu ia falar para vocês, né? Que legal. Um pouquinho que ela fez lá, como é que se transformou o quarto com o banheiro dela lá. Pintou, uma coisa humilde, mas ficou super legal. E ela falou, ah, legal, eu tava lá ajudando ela a pintar. E eu ia finalizar esse vlog com o quarto já arrumado, que ela hoje ia fazer a mudança dela. Eu ia finalizar esse vlog mostrando o quarto finalizado. Mas não foi possível... Devido a um problema que aconteceu, quem me acompanha lá no Instagram, acho que eu não coloquei explicitamente lá, mas até coloquei uma foto aqui na comunidade, né? Eu não vou entrar muito em detalhes, mas na foto até falei o que aconteceu. Não vou entrar muito em detalhe porque isso envolve outras pessoas, envolve ela, envolve a vida dela. Mas o que eu quero falar para vocês é que esse é o Brasil que a gente está vivendo, é o Brasil que muitos estão falando, muitas coisas. A gente não pode estar falando assim em canal muitas coisas, muita opinião. Eu não gosto de trazer opinião política aqui. Eu não gosto de estar expondo, como muitos youtubers fazem, que expõe candidato, que chama, né, candidato disso, daquilo. A guarda tá passando, vai passar aqui atrás de mim. A guarda civil. Eu não gosto de estar trazendo essas opiniões pra cá, que o meu canal não fala disso, meu canal não é disso. Nem expõe no meu Instagram também, porque o meu Instagram e meu YouTube eu uso pra trabalho. Eu acho que no trabalho a gente tem que ser profissional e imparcial. No trabalho a gente tem que agradar os gregos e os troianos. Muita gente não faz isso. Eu até dei uma opinião no canal de uma pessoa aí, a pessoa parou até de me seguir aqui, de vir nos meus vídeos, porque eu falei que eu achava totalmente antiético a pessoa ficar expondo opinião política, levantando bandeira de A ou de B. Eu levanto bandeira lá no meu Zap e no meu Facebook, que eu uso pro meu uso pessoal. Aí eu posso expor a minha opinião. Agora, meu Instagram e meu YouTube, eu uso profissional. Então, eu tenho que agradar todo mundo. Eu tenho que agradar a todas as religiões, a todas as opiniões, em tudo. Em política, em religião. Eu tenho que agradar a todos. Eu não posso falar que eu gosto de A ou de B. Eu falo de Deus, eu sou evangélica. Mas eu com certeza tenho pessoas aqui no meu canal de todas as religiões. E a mesma coisa é sobre a política. Eu tenho minha visão política e cada um tem a sua, né?
Que algumas pessoas, se me seguir lá no TikTok, também vai saber minha opinião, né? Se eu não dou meu Facebook aqui, quem quer me seguir no Instagram, eu posso deixar aí na descrição. Mas então, gente, é isso. Eu não vou expor assim muito o que aconteceu com a minha irmã, mas minha irmã sofreu uma violência. Porque, infelizmente, no Brasil nós estamos no país da impunidade. As leis antigas, as pessoas, hoje em dia ficou muito fácil você fazer a violência contra o outro e nada acontece. Então a gente não pode nem estar se expondo muito sobre essas coisas. Mas minha irmã sofreu uma violência muito grande, se encontra internada no hospital, quase morreu. Só não morreu porque Deus não permitiu, porque Deus ainda tem um plano na vida dela. Porque o que aconteceu com a minha irmã, um dia eu vou vir aqui contar para vocês um milagre, o que aconteceu realmente com a minha irmã. Falei só com algumas pessoas que me tem lá no Instagram, que me perguntaram, e pessoas que já me seguem um tempo, que eu já converso bastante tempo. Então eu falei para essas pessoas o que aconteceu. Quem leu lá na comunidade, comentou a foto que eu já apaguei, leu e entendeu um pouquinho do que aconteceu. Então ela se encontra hospitalizada. Hoje seria o dia da mudança dela, não vai ser possível ela fazer essa mudança. Ela se encontra no hospital. Depois nós da família vamos tentar levar a mudança dela. E é isso, gente. Então eu não finalizei o vlog da forma que era pra finalizar. Tô finalizando, mostrando aqui pra vocês um pouco. Eu saí um pouco de casa porque a minha cabeça não tava boa. Eu tô tentando falar, mas não sei nem se eu tô conseguindo me expressar bem. A minha cabeça não tava boa. Eu botei até no Instagram. Eu tô com os vídeos de vocês atrasados. Hoje eu botei um vídeo, que esse vídeo já tava gravado há mais de uma semana. E eu ia finalizar esse aqui hoje com a mudança dela para poder postar para vocês, mas devido a isso que aconteceu, ela foi hospitalizada ontem. Aconteceu esse fato com ela. Ela sofreu uma violência. E é isso, é o país que votou contra o desarmamento, né? É o país desarmamentista, né? É o país que tem hoje uma pessoa no poder que defende o armamento, e muitos dizem que é maluco, que é isso, que é aquilo. Muita gente não gosta. É o país que dá hipocrisia, porque quem está muito desarmado somos nós. Eu sou uma cidadã desarmada. Se hoje uma pessoa entrar na minha casa, eu não tenho uma arma para me defender. Eu sou uma cidadã desarmada. Você é um cidadão desarmado, mas infelizmente aqueles que querem praticar o mal, eles estão aí. Eles estão aí armados até os dentes, fazendo o que quer e o que não quer. E as leis muito fracas, né? Muitas das vezes saem impune. E é isso. Desarmamento para quem? Essa pergunta que eu deixo para vocês. Quem está desarmado? O Brasil é um país da paz e amor, como muitos pregam aí, né? Como muitos dizem aí, que são contra, como muitos gostam de criticar. Mas é desarmamento para quem? Eu faço essa pergunta para vocês. Quem? Né? Porque eu não vejo taxa. Desde que criou essa lei de desarmamento, eu não vi taxa de nada, de homicídio, de latrocínio, de assalto. Eu não vejo nada cair. No Brasil só sobe. Eu moro no Rio de Janeiro. Eu saí da minha cidade, da onde eu morava, vendi minha casa, vim pra cá. Muitos me acompanhando no meu canal, sabe? Fugindo da violência. O Rio de Janeiro, todo mundo sabe que tem uma fama terrível, né? Eu moro hoje numa cidade interior um pouco mais tranquila. Mas ainda assim, não estamos. Você vê que eu tô aqui, tô olhando pra lá e pra cá. Nós vivemos no país da impunidade, no Rio de Janeiro. Claro que a mídia aumenta muita coisa, que não é isso tudo, como muitos pensam. Rio de Janeiro, ó, vocês estão me vendo aqui, eu tô no Rio de Janeiro, vocês estão vendo aqui, eu filmo pra vocês na rua, como eu falei, eu tô no interior. Cada cidade do Rio é diferente, o Rio é muito grande. Mas é isso, então a violência tá aí, e eu não sei pra quem, né, pra quem serve essas leis aí. Eu não vou falar claramente, mas pra quem sabe ler, é um pinga-letra, quem pega um pouquinho dali, um pouquinho daqui, tá entendendo que eu tô... o que eu tô querendo falar. E fica aí esse desabafo, fica aí um pouco essa explicação pra vocês. Peço desculpa porque esse vídeo começou de uma forma e terminou de outra, mas não foi possível. Não foi possível terminar de outra forma. Como é que eu poderia vir aqui terminar? Não sei que dia que minha irmã vai sair do hospital, né?
então não teria como esperar para gravar esse vídeo, finalizar esse vídeo de outra forma. Então estou finalizando esse vídeo. Depois, quando possível for, eu vou mostrar lá o final, como é que ficou lá a casa, como é que ficou a arrumação, e vim dar a notícia para vocês. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vou mostrar mais um pouquinho aqui do final. A gente já vou chamar as crianças para voltar, que senão as crianças vão até o final. E daqui a pouco eu já tô indo para minha casa, porque eu não consegui nem passar essa noite na minha casa.